exemplo. Tá esquentando? Tá esquentando. Encher o quê? Tem que encher de ar o caminhão, não sabia disso não. Mamãe tá on! Não, 22. Não faz. Ele dirige mesmo, não era mentira? Boa, presida! Meu Deus, ele vai embora. Eu acho que ele vai pro palácio de caminhão. E os seguranças ficam loucos, coitados dos seguranças. Porque ele, tipo, não obedece. É parecido comigo. Sim, estou gravando com o presidente Jair Messias Bolsonaro. Muito feliz com essa missão que Deus me deu. Tá demais hoje. Gravamos a manhã toda. Depois vocês vão assistir. Surpresa ainda. Gostaram? Quantidade de imprensa aqui, gente. Olha isso. Olha isso aqui, ó. Meu povo. Cadê ele, gente? Foi embora? Deve ser difícil ser segurança do presidente. Ele se empolgar, vou aí passar na ponte. Gente, deve ser difícil ter segurança, presidente. Valeu, meu amigo. Abraço, mais. Então. Uai, seu app de vídeos curtos.